Olá, pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Voltamos com PET 4. Essa é a semana 1, as atividades de química do primeiro ano do ensino médio regular sobre distribuição eletrônica. Mas antes da gente ir para as resoluções, eu peço a vocês: se inscrevam no canal, ativem as notificações. Se gostar da aula, deixa o like, é muito importante para nós. Se não entendeu alguma coisa, deixe um comentário, eu leio todos. E alguns são ótimos, eu adoro. Obrigada, tá, gente, por tudo, por todo o carinho. E também eu queria agradecer especialmente o Luiz Lucas. Ele essa semana ele conversou comigo no Instagram, gente. Ele é um fofo. Obrigada, Lucas, pelo carinho e muito obrigado pela matéria que você me mandou. Vai me ajudar muito, tá bom? Outra coisa muito importante, gente, nós temos um encontro marcado no fim de semana, no sábado. Nossa primeira live, a primeira live da escola online. Essa live é para a gente se conhecer, para a gente contar as novidades que a escola online tá aí montando para vocês. Caminho, Enem, Enem chegando. A gente vai contar todo o nosso projeto, nossa história e você é muito bem-vindo, tá bom? Dia 16, mentira, dia 12, às 16 horas, tá bom? Eu espero vocês lá. Eu sou a Simone, professora de Química do canal Escola Online. Nós vamos às resoluções após a vinheta. Como de costume, antes da gente resolver as atividades propostas para o PET, a gente vai aqui dar uma fundamentação teórica de conceitos importantes. A gente vai começar falando um pouquinho do modelo atômico de Bohr. Esse foi um tema lá da semana 4 do PET 3. E aqui a gente vai dar a sequência. Rutherford, assim como Bohr, dividia o átomo em duas regiões, núcleo e eletrosfera. Mas Bohr, ele complementou o modelo atômico de Rutherford, falando que a eletrosfera ela era dividida em níveis de energia, eram camadas com energia quantizada. E aí a gente viu lá no modelo de Bohr que essas camadas energéticas elas podem ser denominadas como níveis de energia, sendo nível 1, 2, 3, 4 e assim na sequência, ou podem ter uma nomenclatura de camadas, camada K, L, M, N, O, P, Q. Esse desenho aqui, essa representação, eu já até tinha já mostrado para vocês lá no volume 3, na semana 4. E aí, eu ainda falei com vocês que cada nível ou camada assim denominada, ela tem uma quantidade máxima de elétrons que são comportados nessa camada. Por quê? Porque quanto mais próximo do núcleo, menos energética. E se ela tem pouca energia e ela é próxima ao núcleo, significa que é uma camada de tamanho menor e ela não consegue comportar muitos elétrons. Então, tá aí a quantidade de elétrons que cada camada, cada nível energético comporta de elétrons. Então, dessa forma, nessa aula, nós vamos estudar a forma com que os elétrons eles estão distribuídos ao redor do núcleo. E essa distribuição é chamada distribuição eletrônica, que é o tema dessa aula. Então a gente vai ver que como que esses dois elétrons estão divididos na camada K, os oito na camada L. Vamos lá? Vamos dar sequência? Então, na verdade, não são só níveis de energia. Cada nível de energia também tem uma divisão chamada de subníveis. Aqui eu trouxe para vocês um gráfico energético. No primeiro ano do ensino médio, a gente não aprofunda muito nesse conceito. Aqui eu tenho por objetivo mostrar para vocês e falar, informar para vocês que a camada eletrônica, né? A eletrosfera é dividida em níveis de energia e os níveis de energia também têm as suas subdivisões, chamada de subníveis. Esses subníveis, eles são designados por letras S, P, D e F.
Por que Simone tem essas letras? A origem do nome vem lá do inglês, tá bom? Então, não se preocupem, mas é necessário você saber aqui que o orbital S, ele é um orbital que estará presente em todos os níveis, é um orbital esférico, depois o P, D e F. Então, por exemplo, e outro questionamento. Cada subnível tem ainda uma subdivisão, que é chamado de orbitais. Esses orbitais foram assim definidos matematicamente pelo modelo atômico atual. É muito complexo. Para vocês terem ideia, lá no meu curso superior de Química, eu vi esse conteúdo no sexto período. Então, para vocês verem que é algo bem complexo e que exige bastante conhecimento. Eu considero que foi a disciplina mais difícil da minha graduação, tá bom? E aí, por exemplo, o orbital S é um orbital que só tem uma divisão. Desculpa, eu confundi. O subnível S só tem uma divisão, um único orbital. Já o P tem três orbitais, o D5 e o F7. E outra informação muito importante. Cada orbital tem a capacidade de comportar dois elétrons. Os elétrons são partículas que estão em constante movimento. Por que que um orbital só comporta dois elétrons? Porque enquanto um elétron ele está girando no sentido horário, o outro vai estar girando no sentido anti-horário, sentidos contrários. E aí, as energias dele são de certa forma inversas, né? E por isso a maior chance de ter uma repulsão é menor, tá bom? Então, matematicamente foi provado isso, que cada orbital tem a capacidade de comportar dois elétrons. Mas daí, gente, vamos lá. Se cada orbital S tem um orbital, se cada subnível S tem um orbital, então o S, que é o primeiro nível, o nível 1, que só tem o subnível S, que só tem um orbital, logo ele vai ter a capacidade de ter apenas dois elétrons, por isso que a camada K é dois elétrons. E assim, esse raciocínio é dado sequência. Então, gente, no subnível S, ele tem um único orbital, então ele tem a capacidade de máximo, número máximo, tem a capacidade máxima de elétrons de ter dois elétrons. O P, ele tem três orbitais. Cada orbital tem a capacidade de ter dois elétrons, então por isso que o P pode ter seis elétrons. O D é constituído de cinco orbitais e cada orbital cabe dois elétrons, então por isso 10. E F14, porque tem sete orbitais, tá bom? Essa informação aqui, ela é muito importante, tá bom? Principalmente quando trabalharmos com números quânticos. Não é um conteúdo que o PET ele retratou, mas é um conteúdo que eu vou gravar uma aula para vocês de número quântico. É um conteúdo que cai em prova. É um conteúdo importante para o entendimento, tá bem? E aí aqui, na verdade, a gente distribui os elétrons de acordo com a energia desses níveis, subníveis e orbitais. Se vocês repararem, por mais que o orbital, né, 4D, os elétrons que estão aqui nesse nível, subnível e nos orbitais de D, eles têm energia superior, olha aqui, ao 5S. Isso aqui, gente, foi tudo estudado. Tudo matematicamente provado. E aí, a gente não pode, por exemplo, preencher a sequência, primeiro nível 1. Por exemplo, você tem um átomo de carbono, número atômico 6. Você tem 6 elétrons para distribuir. Então, vamos distribuir. Cabe 2 aqui, e aqui cabe 2, foram 4. E aí, você coloca aqui os outros dois, certo? Seguiu a ordem direitinho, ó. Um, dois, ok. Mas se você tiver um átomo com muitos elétrons para ser distribuído, a partir aqui, ó, que passa do
3P, você não vai pro 3D. Aqui, ó, o orbital 4S, ele é menos energético. Então, antes de preencher o orbital D, você tem que preencher o orbital S. Aí vocês falam assim: "Nossa senhora, professora, como que eu vou saber isso?" Calma. Calma. Para tudo tem jeito e não vai ser diferente aqui. E aí, se por exemplo a gente mencionar que um elétron está na posição 3P, a gente consegue identificar que o 3 é referente ao nível de energia, então é camada M, nível 3. E se ele está no P, ele está no segundo aqui, subnível. Então ele estaria exatamente nessa posição, certinho? Com essa quantidade de energia. E aí vamos lá, gente. Para facilitar essa distribuição, vocês concordam comigo que é muito difícil a gente guardar aqui esse gráfico de energia para a gente saber como que a gente vai distribuir os elétrons? Aí vocês falam assim: "Ah, professor, não vou usar isso não." Ah, mas vai, tá bom? Vai e precisa saber. E aí veio o senhor Linus Pauling para nos ajudar. Então a gente vai ver aqui o diagrama de Linus Pauling. Linus Pauling, ele veio facilitar nossa vida. E aí vocês vão agora ver como que foi construído esse diagrama e como que a gente vai saber corretamente a distribuição de elétron de acordo com cada nível de energia. Então vamos lá. Ele dividiu, né? Ele fez aqui uma situação e aqui na vertical nós temos os níveis podendo ser classificados aqui como camada, né? Por letra ou por número, certo? E aí nós também sabemos que à medida que o nível eleva, a energia também eleva. O crescimento da energia é do menor nível para o maior nível. Isso a gente viu até lá na última aula da semana 4, PET 3. E aí ele também dividiu aqui, ó, em subníveis. O S é menos energético, P, D e F. Aí vocês falam assim: "Ah, Simone, como que eu vou saber que é essa ordem?" Na matemática, na química, nas exatas, sempre tem umas regrinhas pra gente decorar, né? Então essa aqui, ó, sopa de feijão. SPDF, sopa de feijão. É ridículo, né, gente? Mas ajuda. Então a gente sabe aqui, ó, que no nível tem a capacidade dessa quantidade de elétrons, o número máximo por nível, e aqui também a gente tem o número máximo por subnível, certo? E aí a gente faz a distribuição. A gente sabe que o 1 só tem o S, o 2 tem o S e o P, o 3 S, P e D, o 4 S, P, D e F, o 5 a mesma coisa e depois começa a diminuir. Certinho? E como que a gente vai saber qual que é a ordem energética? Aí vocês falam assim: "Ah, Simone, sei não." Gente, é pelas setas aqui que estão indicadas na diagonal. Como que a gente vai começar a distribuição? Seguindo a seta. Então, primeiro a gente preenche aqui onde a primeira seta na diagonal está percorrendo. A gente volta no início, preenche aqui, volta, preenche e vai preenchendo de acordo com a quantidade de elétrons que nós temos para distribuir. Aí você fala assim: "Pô, Simone, uai, vendo um negócio assim bonitinho desenhado é fácil." Mas você também tem que saber desenhar à mão, meu querido. Então, eu vou lançar lá no Instagram, nos nossos stories, uma regrinha para vocês conseguirem construir de forma perfeita esses diagramas na mão. Então, segue lá no Instagram para vocês acompanharem, tá bem? Então, visto ali a distribuição, nós vamos agora fazer alguns exemplos para vocês entenderem como usar de forma correta o diagrama de Linus Pauling para colocar a distribuição de elétrons na ordem energética, na ordem correta, certo? Então vamos aqui à distribuição eletrônica do átomo de ferro, número atômico 26. Então lembrando, o que é número atômico? Ah, Simone, esqueci. Esqueceu? Volta lá na aula do PET 3 e vai assistir de novo, que isso é importante, hein, menino? Então vamos lá. Número atômico 26, número atômico é a mesma coisa que o número de prótons. Se eu estou falando que é um átomo de ferro, é um átomo neutro. Se o átomo é neutro, a gente sabe que
não possui carga. Se não possui carga, quantidade de partículas positivas é igual à quantidade de partículas negativas, que é igual prótons igual a elétrons, que é igual a 26. Então, aqui, gente, a nossa distribuição eletrônica vai ser para 26 elétrons. Então, vamos lá. Construí aqui o diagrama. O meu diagrama está branco. Não distribuí nenhum elétron ainda. Eu só coloquei aqui a ordem. Então, vamos lá. Vamos começar. Nós temos que distribuir quantos? 26. Então, aqui, ó, no orbital S do primeiro nível, cabe quantos? 2. Então, 1s2. Então, 1s2. Aí você fala assim: ah, Simone, o que que é isso? Ó, o 1 significa o nível, o S, o subnível, e o número que tem aqui, ó, é a quantidade de elétrons que tem aqui nesse nível subnível, certinho? Então, até agora, eu coloquei o máximo que cabe aqui, ó, 2. Agora, seguindo a seta, eu vou pro próximo. Aqui, ó. É 2s. Quanto que cabe nesse nível e subnível? Quantos elétrons comporta aqui? 2 também, né? E aí, ó, eu fiz uma setinha aqui para ajudar a gente no cálculo, né? Porque número, gente, nem sempre é tranquilo de lidar, principalmente gravando aula. Então, vamos lá. Então, aqui eu distribuí 2, eu tenho 2. Aí eu segui a seta, eu distribuí mais 2. Então, 2 que eu já distribuí com 2 agora, eu tenho 4. Então, já distribuí 4. Falta 22. Vamos lá. Aqui é o orbital 2, aqui P. P tem a capacidade de 6. Então, 2P, 6. Porque se eu tenho 22, eu posso completar aqui direitinho. Então, se eu tinha 4 com 6, 10. Agora, sequência. S, 3, que cabe 2. Eu tinha 10 com 2, 12. Agora, vou para a próxima seta. Aqui é o orbital 3P. Tem a capacidade de 6. 12 com 6, 18. Eu ainda tenho elétron para distribuir. Então, aqui, ó, 4S, 2. Por quê? Tem a capacidade de ter 2. Se eu tinha 18 com 2, 6. Agora aqui, ó, orbital 3D. O D tem a capacidade de 10 elétrons. Mas eu tenho 10 elétrons agora para distribuir? Não, agora eu tenho. Se eu já distribuí 20, faltam 6. Então, por isso que eu paro aqui, ó, no 3D6. Certinho? Então, a gente fez aí a nossa distribuição no diagrama de Linus-Pauling. Então, chegamos aí aos 26 elétrons. De modo abreviado, como que a gente representa essa distribuição eletrônica? Nós podemos representar por três situações. A primeira situação é a distribuição por níveis energéticos. Então, no primeiro nível, que é o nível, a camada K, nós temos 2 elétrons. Na camada L, soma aqui, ó, a gente tem 8. Na camada M, nós temos 14. Não está completa, estaria completa se fosse 18, mas aqui não, esse orbital não ficou completa, logo a camada não está completa. E na quarta camada, nós temos o 2. Uma outra forma de escrever essa distribuição eletrônica é pelos níveis e subníveis em ordem energética. Então, é exatamente a ordem aqui que a gente, ó, fez a distribuição: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d6. A segunda coisa, a segunda forma de representar é também uma distribuição de subníveis, mas chamado de forma geométrica. É uma distribuição pouco menos usada. É mais comum a gente ver aqui a distribuição em níveis energéticos, tá bom? Qual que é a diferença de nível energético para distribuição geométrica? É porque a gente coloca aqui a ordem crescente em níveis de energia. Oh, desculpa, em níveis, a ordem crescente aqui dos níveis energéticos e não a ordem energética dos subníveis. Então, a gente coloca aqui primeiro todos do 1, todos do 2, todos do 3, depois 4 e assim sucessivamente. Então, aqui, ó, nessa distribuição geométrica, a gente identifica como os últimos elétrons sendo os elétrons mais externos.
Então, elétrons mais externos, a última camada, é também chamada de camada de valência. Então, aqui são os elétrons na camada de valência, que é a última camada. E essa distribuição aqui, nós temos uma distribuição de energia e os últimos elétrons aqui são os elétrons mais energéticos. E aí, não pode confundir, gente. Os mais energéticos são aqueles distribuídos por último. E os mais externos são das camadas mais longe do núcleo. Certinho? Então, são duas perguntas bem diferentes. O que que é um elétron de valência e o que que é um elétron energético? Certo? E aí, gente, nós aqui vimos a distribuição de um átomo neutro. E para um íon? Por exemplo, o íon ferro 2+. Ferro 2+, se é 2+, significa que está positivo. Se está positivo, é porque ganhou ou perdeu elétrons? Pensa aí. Se está positivo, significa que perdeu elétrons. Tem mais partículas positivas do que partículas negativas. Se perdeu elétron, gente, perdeu elétron de onde? Perdeu elétron mais energético ou perdeu elétron mais externo? O que vocês acham que vai perder mais fácil? O mais externo, o mais longe do núcleo e não o mais energético. Então, se aqui é 2+, significa que perdeu 2 elétrons. Então, a distribuição, ela vai ser... Então, olha aqui, ó. É importante salientar que os elétrons que um átomo irá ganhar ou perder para se transformar em íon. O que é íon? O átomo carregado, seja ele positivamente ou negativamente, serão recebidos ou retirados da última camada eletrônica, da camada mais externa, ok? Do 4S2, no caso aqui do ferro, e não do subnível mais energético. Então, como que ficaria a distribuição? A distribuição aqui, ó, em níveis de energia, a última camada aqui, ó, eu tiro 2 elétrons, então ela some. Então, ficou aqui, ó, a distribuição de níveis energéticos. E a distribuição em subníveis ficou dessa forma, onde o 4S2, que são os 2 elétrons mais externos, a gente vai retirar. Foi os elétrons que foi perdido para formar o íon 2+. Certinho? Então, vamos rapidinho ver outro exemplo do enxofre. Enxofre, número atômico 16. Se é um átomo neutro, 16 prótons, 16 elétrons, então nós vamos distribuir 16 elétrons. Então aqui cabe 2, já distribuí 2. Aqui também cabe 2. 2 com 2 que eu distribuí 4. Aqui cabem 6. Então 4 com 6, 10. Aqui 3s cabe 2. Então 10 com 2, 12. E aqui, gente, cabe quanto? Cabe 6. Só que eu tenho 6 elétrons para preencher aqui? Não, eu só tenho 4, né? Porque eu vou distribuir só 16. Então, 12 com 4 dá o total de 16 elétrons, como a gente deveria distribuir. Então, novamente, a ordem é abreviada por níveis e por subníveis. No nível, eu tenho aqui 2, 8 e 8. Ó, desculpa, 2, 8 e 6, né? Sabendo contar, não, desculpa aí. E a distribuição por subníveis: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4, que coincidentemente é a mesma distribuição geométrica. Então, nesse caso, os elétrons mais energéticos são também os elétrons mais externos. E aí, essa foi a distribuição do átomo neutro. E a distribuição do íon S2 menos, se está menos, ganhou ou perdeu elétrons? Ganhou. Então, é uma espécie com excesso de elétrons, por isso que está negativa. Então, se ganhou elétrons, ganhou quantos? 2. Vai entrar onde? Na última camada. Então, mesma coisa. Importante salientar que os elétrons irão ganhar ou perder, serão recebidos e retirados, recebidos ou retirados da camada eletrônica, da última camada, da camada mais externa, não do subnível mais energético. Então, aqui, ó, ganhou 2 elétrons, vem para a última camada, então era 286, ficou 288. E aqui era P4, como o P tem a capacidade de ter mais 2, vai ficar P6. Certinho? Entenderam?
Vamos às atividades. Vocês vão ver que as atividades dessa semana são bem simples, similares aqui às distribuições dos exemplos. Então vamos lá. Utilizando o diagrama de Linus Pauling e considerando o elemento químico tungstênio, de número atômico igual a 74, responda as questões a seguir, as seguintes questões. Então, gente, tem que tomar muito cuidado. Quando é número atômico muito grande, eu já tive vários alunos que falaram assim: tranquilo, professor, vou decorar, vou ficar desenhando diagrama de Linus Pauling, não? Era típico, gente, eram os primeiros a errar na prova. Então, não acha que você vai dar conta de lembrar a ordem, não. Não vai. Não vai lembrar. É muito mais fácil você aprender a desenhar o diagrama de Linus Pauling e simples assim. É um desgaste a menos que você vai precisar. Então vamos lá. Então, tungstênio, número atômico 74, é um átomo neutro, não falou nada de íon aqui no enunciado, então a gente considera que prótons é igual a elétrons, que é igual a 74. Então a gente vai distribuir 74 elétrons. Daqui o diagrama de Linus Pauling. Então, orbital S cabe 2. Então, já distribuí 2 elétrons dos 74 que eu tenho para distribuir. 2S também cabe 2. 2 que eu já tinha com 2 que eu distribuí, 4. P cabe 6. Então, 4 com 6, 10. S cabe 2. Então, 10 com 2, 12. No orbital 3P cabe 6, então já tinha 12 com 6, 18. Próximo orbital, seguindo aqui a seta azul, 4S cabe 2, então já tinha 18 com 2 que eu distribuí, 20. Orbital D cabe 10, 3D, 10, com 20 que eu já tinha, 30. Próximo, 4P. 6, resultando então em 36. Próximo 5S, cabe aqui 2. 36 com 2, 38. Próximo, seguindo aqui a sequência, ó, seta azul. Aqui é o 4D, cabe 10. 38 com 10, 48. 5P6 com 48, 54. 6S2, 14 com 2, 56. Então, gente, próximo aqui, ó, orbital 14, né? Ó, desculpa, orbital F tem a capacidade de 14. Então, 4F14, eu tinha 56 com 14, 70. Opa, a gente está próximo aqui. Agora a gente só pode distribuir quanto? 4, aqui é o orbital D. Orbital D tem a capacidade de 10, mas a gente tem 10 para preencher? Não temos, nós só temos 4, por isso que é 5D4, totalizando aqui os 74 elétrons que nós tínhamos que distribuir, certinho? Então vamos às alternativas da atividade. Na letra A, pede a distribuição eletrônica do átomo de tungstênio por camada ou nível energético. Então é a distribuição por camada, então na camada K tem 2, L tem 8, M 18, N 32, O 8 e na P, que é a última aqui, tem só 2, certinho? Na B, está pedindo a distribuição por subníveis energéticos. Então, aqui, ó, é exatamente a ordem que a gente utilizou aqui pelo diagrama de Linus Pauling. Se escrever a ordem geométrica, a gente está errado. Pediu aqui, ó, subníveis energéticos. Então, essa aqui é a distribuição seguindo a ordem aqui que fizemos a distribuição no diagrama de Linus Pauling. Letra C está perguntando quais os elétrons mais externos. Elétron mais externo, gente, é o elétron na camada de valência. O elétron mais externo está aqui, ó, no orbital, ó, desculpa, no nível 6. O elétron mais externo são os elétrons que estão no subnível S2 do nível 6. E está perguntando qual que é o elétron com maior energia. Maior energia, gente, é aqui na sequência da distribuição eletrônica seguindo o diagrama de Linus Pauling. Então, os elétrons mais energéticos estão aqui no nível e subnível 5D e são 4 elétrons mais energéticos. Certo? Essa era a atividade 1. Atividade 2.
Os implantes dentários estão mais seguros no Brasil e já atendem às formas internacionais de qualidade. O grande salto de qualidade aconteceu no processo de confecção dos parafusos e pinos de titânio, que constituem as próteses, feito com ligas de titânio. Essas próteses são usadas para fixar coroas dentárias, aparelhos ortodônticos e dentaduras nos ossos das mandíbulas e do maxilar. Considere que o número atômico do titânio é 26. Desculpa, 26 não. 22. Ah, doideira aqui de trocar os números. 22, gente. Sua configuração eletrônica será... Então, vamos lá. Falou que o titânio, número atômico, 22. Se é 22, que é átomo neutro, prótons é igual a elétrons, que é igual a 22. Então, a nossa distribuição vai ser de 22 elétrons. Então, aqui, o esboço do diagrama de Linus Pauli e a gente vai distribuir aqui os 22. Então, aqui, S cabe 2, S cabe 2, P cabe 6, S 2, aqui 6, então, próximo aqui 2, então, vamos contar aqui quanto que já deu, ó. 2 com 2, 4 com 6, 10 com 2, 12 com 6, 18 com 2, 20. A gente tem que distribuir 22, então agora é o 3D2. Acabou, distribuímos os 22. Nossa resposta é a letra D. Facinho, né, gente? 3. A distribuição eletrônica do bário, número atômico 56, na ordem crescente de energia é... Utilizando o diagrama de Linus Pauli, a gente vai distribuir 56 elétrons, porque número atômico é igual ao número de elétrons, que é igual ao número de prótons, que é igual a 56. Certo? O esboço aqui do diagrama, então, no orbital 1s, nós temos 2. Então, agora, nós distribuímos 2 até o momento, de 56. E aí, vamos na sequência. 2s2, próximo, dando 4, próximo 2p6, dando 10, próximo 3s2, dando 12, próximo 3p6, já distribui 18, com mais 2 aqui, vai para 20, com mais 10, vai para 30. Agora, o próximo, 4p6, vai para 36, 5s2, vai para 38, estamos chegando lá, gente, é 56. Aqui, ó, orbital 10, desculpa, subnível D, cabe 10, então... 4D10, 38 com 10, 58. Próximo aqui, P cabe 6, 5P6 com 48, 54. E fechamos com 6S2, 56. Certinho? Alternativa correta, letra B. Aí vocês falam assim, ô Simone, presta atenção, por que que não é A? Porque é ordem crescente de energia, você tem que seguir... exatamente a sequência, ó. 1s. Você tem que seguir exatamente a sequência, ó. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, que vem antes do 3d10, viu? Aqui, ó. A de cima é uma representação geométrica. Não é o que o exercício tá pedindo, tá bom? Tomem cuidado com isso. Resposta correta, 3, letra B. Próximo. O átomo do elemento químico tem 14 elétrons no terceiro nível energético, N igual a 3. Então, aqui, ó, terceiro nível, camada KL, camada M. O número atômico desse elemento é... Então, o número atômico é igual ao número de elétrons. Se a gente achar a distribuição, a gente acha o número atômico. E a informação é que tem 14 elétrons no terceiro nível. Então, esboçando aqui o diagrama de Linus Pauli, nessa camada aqui, que tem a capacidade de 18, tem quanto? 14. Então, eu sei que aqui, nessa camada M, nesse primeiro cabe 2, nesse segundo cabe 6. E para completar os 14, vai 3D4. Para eu conseguir fazer a distribuição até parar aqui em 3D4, nós temos que ter essa exata distribuição. Entenderam? Porque para que chegue aqui a completar 4 no orbital D, eu tenho que percorrer toda essa distribuição aqui de elétrons. Certo? Se não entendeu, volta um pouquinho aí a aula e ouve de novo. Então, fazendo aqui o somatório dos elétrons distribuídos. 2, 2 com 2, 4.
4 com 6, 10, 10 com 2, 12, 12 com 6, 18, 18 com 2, 20, 20 com 4, 24. Nossa resposta, letra C. Última atividade. O fenômeno de supercondução de eletricidade descoberto em 1911 voltou a ser objeto da atenção do mundo científico com a constatação desses dois aqui, cientistas, de que materiais cerâmicos podem exibir esse tipo de comportamento, valendo o prêmio Nobel a esses dois físicos em 1987. Um dos elementos químicos mais importantes na formulação da cerâmica supercondutora é o ítrio, que tem essa distribuição aqui eletrônica. O número de camadas e o número de elétrons mais energéticos do ítrio serão respectivamente. Então aqui está a distribuição, gente. Perguntou, a primeira pergunta foi número de camada. Quantas camadas tem o ítrio? Então a gente tem que ver que tem camada 1, tem 2, tem a camada 3, tem a camada 4, tem a camada 5. Então, se foi elétrons até o 5s2, significa que esse elemento, o ítrio, tem 5 camadas, certo? E quantos elétrons mais energéticos? Aqui na distribuição, o elétron mais energético é o último da distribuição. Então, nós temos 1 elétron mais energético. Então, a resposta, 5 e 1. Letra B. Então, queridos, chegamos ao final da aula. Eu espero que vocês tenham entendido. Se não entendeu, deixa um comentário aí na aula, que vai ser um prazer tirar a dúvida. Se gostou da aula, deixa o like. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar a notificação para sempre estar alerta aí quando a gente postar a aula para vocês. Lembrando que sábado a gente tem um encontro marcado às 16 horas e eu espero a presença de vocês. Abraço, pessoal, e até sábado!